Bom, a aula de hoje vai ser sobre os instrumentos, né? Hoje a gente vai começar a colocar mais instrumentos na roda. O agogô, o pandeiro, o atabaque, vamos colocar eles pra gente já começar a ver como que fica essa bateria toda completa, beleza? Então vocês vão acompanhando, faz aí de sua casa, já mostra um instrumento que você domina, a gente vai tentar colocar eles juntos, beleza? E a música de hoje que a gente vai estudar vai ser ó, essa aqui, ó. Eu vi a cutia com coco no dente, oi com coco no dente, oi com coco no dente. Aí a gente vai pegar essa letra e vai brincar com ela, beleza? Vai pensar em algumas situações, vai criar respostas para essa situação, beleza? Já conhece a música? Manda pra gente cantando. Se não conhece, acompanha a aula toda e brincar com o mundo, né? Como a gente não tá nessa quarentena, distância, então a gente tem que usar muito a imaginação, né? A parte que a gente vai brincar com, da seguinte forma. É, a música é o quê? É, eu vi a cutia com coco no dente. Comendo farinha com cocada quente. Essa é o refrão, a música base, assim. Então, a partir disso, a gente vai criar algumas narrativas. Vocês conhecem a cutia? Sabe o que é esse bichinho? Esse bichinho é um roedor grande aqui das Américas que ele fica aí rodando ao redor. Ele convivia muito, né, brasileiro? Ele convivia muito com o pessoal, né? Era tipo um cachorro, antigamente, né? Esse macaquinho que a gente vê pouco, ainda tinha ele maior, tinha esse roedor maior, né? Essa cutia. Então, às vezes, ela ia e comia do alimento pessoal, né? Então, a gente vai pensar em algumas situações para lidar com isso, beleza? Para brincar com essa... Por exemplo, aconteceu uma coisa no dia dessa situação que a gente vai estar criando, a gente vai brincar com ela através dessa poesia, beleza? Vamos lá. Vamos ver. É, vamos pegar então o refrão. Eu vou fazer algumas vezes, vou começar com a gogô e a gente vai cantando. Ó. O refrão é muito simples. Ó. Eu vi a cutia com coco no dente, oi com coco no dente, oi com coco no dente. Eu vi... já foi a música toda. Já apressei. O refrão é só isso aqui. Ó. Eu vi a cutia com coco no dente. Aí vem o refrão, varia. Eu vi a cutia com coco no dente. Eu vi a cutia com coco no dente. Eu comendo farinha com cocada quente. Eu vi a cutia com coco no dente. Oi com coco no dente. Oi com coco no dente. Só vou deixar, vamos tentar agora. Vamos ver o que vai dar pra gente. Eu cantar daí, vocês cantar daí. Tentar acompanhar a aula. Mas eu mesmo esqueço da movimentação, né? Eu faço, vocês acompanham já. Já vi a aula movimentando, já vi a aula cantando, né? Vamos lá. Então eu vou cantar a primeira vez, depois vocês puxam o refrão. O refrão é simplesinho, ó. Eu vi a cutia com coco no dente. Oi com coco no dente, oi com coco no dente. Oi com coco no dente, oi com coco no dente. Então, ó, vocês viram aqui, ó. Dois tempos, ó. Ó, um tempo. Um tempo. Agora, para somar um tempo com oito tempos, né? Dois tempos, né? Ó. Dois tempos, beleza? Aí vai o refrão. Aí nós vamos encaixar o refrão. Vocês cantam daí, beleza? Vamos lá. Eu vi a cutia com coco no dente. Oi com coco no dente. Oi com coco no dente. Eu vi a cutia com coco no dente. Oi comendo farinha com cocada quente. Eu vi a cutia com coco no dente, oi com coco no dente, oi com coco no dente. Eu vi a cutia com coco no dente. Legal? Simplesinho, né? Dois tempos e a gente vai brincar com isso aí, beleza? A primeira situação que eu vou propor é a seguinte, ó. Quero que vocês imaginem alguma situação aí e coloquem ela na música, beleza? A primeira situação que eu vou propor é essa aqui, ó. A gente tá num ano que choveu muito pouco. Esse ano tá chovendo bem, mas vamos para um ano que choveu pouco. Então, as frutas já deram pouca, né? Foi aquele ano com pouca fartura, né? Aquele ano que faltou algumas coisas. Os bichos já estão mais magrinhos, tá disputando mais para comer. O que um comia, o outro já tá comendo. Então, tá nessa aí, né? Então, a gente já vai encontrar essa cutia pegando o coco que tá faltando, né? A gente lá comendo uns pedacinhos, catando aqueles pedacinhos lá no chão, procurando aquelas coisinhas para sustentar. E vem a cutia com o nosso coco, beleza? Vamos brincar com essa situação. Vamos ver o que vai dar. Ó. Eu vi a cutia com coco no dente. Opa!
Eu viaco, tiaco, um coco no dente. Oi, com coco no dente, oi, com coco no dente. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. Oi, comendo coco, o coco da gente. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. E curtia danada, curtia ligeiro. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. Oi, curtia, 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 curteiro. Viaco, tiaco, um coco no dente. Não sabe? Bora, vamos ver. Eu tô inventando aqui. Então, às vezes, quando a gente tá inventando, dá aquela falhada, né? Então, a gente lembra do refrão, lembra da primeira parte, ó. Beleza? Vamos lá. Vamos voltar. Acontece, errar acontece. Vamos mudar. Esse tá agudo demais. Não é só ele. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. Oi, com coco no dente, oi, com coco no dente. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. Oi, comendo farinha com cocada quente. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. Oi, com coco no dente, oi, com coco no dente. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. E curtia ligeiro, levou coco da gente. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. E curtia danada, e curtia valente. Eu viaco, tiaco, um coco. Olha, pega a cutia da gente. Eu vi a cutia com coco no dente. E cutia danada virar. Vamos lá. Eu vi a cutia com coco no dente. E cutia danada vai caber no meu dente. Eu vi a cutia com coco no dente. E cutia danada e cutia da gente. Eu vi a cutia com coco no dente. E cutia ligeira, pega ela pra gente. Eu vi a cutia com coco no dente. E com coco no dente, e com coco no dente. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. Com coco no dente, e com coco no dente. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. E comendo farinha com cocada quente. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. Curtia ligeira, pega ela pra gente. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. É difícil cantar o refrão e o negócio ao mesmo tempo, ó. Mas deu pra entender, né? A cutia acabou virando minha comida no final, né? A gente acabou correndo atrás dela pra gente pegar ela, né? Então, virou essa situação. Agora vamos imaginar outra situação. Bom, agora a segunda situação, né? A segunda situação, vamos ver como é que a gente se encontra. A primeira foi de falta, né? A segunda situação vai ser de mais fartura, né? A gente encontra um grupo maior, a gente tá entre um grupo maior e consegue... tirar mais coisa, consegue pegar um pouco, apanhar mais mandioca, consegue pegar mais banana, consegue trazer mais caça. Então esse ano tá mais tranquilo. Aí a cutia veio aqui e pegou o nosso coco do mesmo jeito. Agora vamos ver como é que a gente vai retratar essa situação, beleza? Então a gente tá com mais gente e eu vou contar também com a Rosane pra ajudar a gente nesse vídeo, a cantora e cinegrafista. Então a gente vai cantar um pouquinho e também pensar sobre isso, né? A fartura, quanto ela tá envolvida nesse mais gente, né? Quanto mais gente, mais fácil, né? Quanto mais gente trabalhando, mais coisa acontece. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. Oi, com coco no dente, oi, com coco no dente. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. Oi, comendo farofa com cocada quente. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. Oi, cocada quente, oi, cocada quente. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. Oi, viaco, tiaco, um coco no dente. Oi, cutia danada com coco da gente. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. E cutia ligeira levou o coco da gente. Cansa não, pô, cansa não, vamos lá. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. Oi, com coco no dente, oi, com coco no dente. Eu viaco, tiaco, um coco no dente. Oi, com coco no dente, oi, com coco. Um pouquinho, já deu para entender, para brincar um pouquinho com a frase, né? Mas vamos ver como poderia... vamos ver como é que ficou. Ficou a cutia, né? A cutia passou maneiro, não prolongou muito essa jornada com ela, né? Passou, pegou o coco e foi embora, né? Então, outra lição também, né? Outra situação.
Então, se vocês pensam aí na casa de vocês, qual outra situação que poderia ter pra gente encontrar essa cutia no meio dessa... No meio de... Ou de agora, né? Tô na cidade, apareceu uma cutia, levou o coco da minha casa. Ou de outra situação qualquer que você queira inventar. E como que você vai criar, como que você vai criar em cima dessa poesia, beleza? Como que você vai aproveitar dessa base para criar outra coisa, beleza? Bom, então vamos lá, né? Primeiro instrumento que eu passei, depois eu brinquei com o tambor, né? Mas primeiro foi o agogô. Simples de achar, né? Qualquer ferrinho, qualquer coisa na casa. A panela você pede para sua mãe, né? Não vai bater assim em qualquer lugar, não. Aí qualquer jeitinho, né? Pede permissão, vê se vai quebrar, se vai amassar. E vamos lá. Mas é, a gente vai tentar colocar mais instrumentos nessa jogada, beleza? A gente vai fazer cada hora com um. Vamos cantar a música um pouquinho mais devagar pra gente acertar o ritmo, né? Eu vou mudar de um instrumento para outro. E vocês acompanhem, beleza? Então, apresenta pra gente com algum instrumento se achar. Ou a gogô, ou a tabaque, ou o pandeiro. E a gente vai fazer um compilado desse vídeo, beleza? Eles mandarem pra gente até novembro, né? E depois disso também já fica demais. Depois vai estar eu lá no Natal fazendo vídeo de menino que mandou na véspera do Natal. Então até novembro vocês mandam o vídeo pra gente fazer esse compilado, beleza? Coloca todo mundo tocando junto. Tocando junto, assim, né? Mais ou menos. Mas já estamos treinando. Vamos lá, ó. Diminui mais um pouquinho. Eu vou usar o canto para me ajudar para essas transições dos instrumentos, beleza? Eu vi a cutia com coco no dente, oi com coco no dente, oi com coco no dente. Eu vi a cutia com coco no dente, tendo farinha com coca daqui. De mansinho pra gente não perder. Eu vi a cutia com coco no dente, oi com coco no dente, oi com coco no dente. Eu vi a cutia com coco no dente, oi com coco no dente, oi com coco no dente. Eu vi a cutia com coco no dente, oi comendo farinha com coca da quente. Eu vi a cutia com coco no dente, e com coco no dente, e com coco no dente. Eu vi a cutia com coco no dente, e comendo farinha com coca da quente. Eu vi a cutia com coco no dente, e com coco no dente, e com coco no dente. Eu vi a cutia com coco no dente, e com coco no dente, e com coco no dente. Eu vi a cutia com coco no dente, e comendo farinha com coca da quente. Eu vi a cutia com coco dente, com coco no dente, com coco no dente. Eu vi a cutia com coco no dente, com coco no dente, com coco no dente. Eu vi a cutia com coco no dente, esse coco é nosso, esse coco é da gente. Eu vi a cutia com coco no dente, com coco no dente, com coco no dente. Eu vi a cutia com coco no dente, com coco no dente, com coco no dente. Eu vi a cutia com coco no dente, com coco no dente, com coco no dente. Eu vi a cutia com coco no dente, com coco no dente, com coco no dente. Eu vi a cutia com coco no dente, comendo farinha com coca da quente. Eu vi a cutia com coco no dente, com coco no dente, com coco. Eu vi a cutia com coco no dente. Bom, maravilha. Então, manda aí pra gente algum instrumento, né? O agogô, a caixinha de fósforos, uma lata, um balde, que você vai conseguir fazer o som do atabaque, do JP no caso, né? Mas manda pra gente e a gente vai estar aí pra tirar dúvidas, pra esclarecer alguma coisa, manda mensagem, vocês têm o nosso contato. Se tiver, manda, deixa nos comentários do YouTube aí. E até a próxima, se Deus quiser.